A vida. Só um minuto, eu tô preocupado com o Ré. Ré, você tá bem? Você tá bem? Não, tô com raiva, tô com raiva, tô não, morrendo de raiva. Calma, tô com vontade de sentar a mão da areia desse moleque, rapaz. Calma, eu não tô aguentando mais isso. Eu tô prestando atenção. Olhar pra cara desse moleque e pensar o que ele tem pra revelar. Calma, eu tô vendo o teu estado. Eu tô olhando pra cara dele, tô aguentando mais. Não tô. Fica calmo. Você tem. O filho vai ter que revelar o pai. Eu tô preocupado porque ele tá realmente não tá passando bem. É isso mesmo que não, você quer fazer. Você quer revelar um segredo pro teu pai. Vou revelar. É isso mesmo. É. Muito bem. Você tem certeza que você tá falando, Bruno? Tenho, absoluta. Você tem certeza que você tá falando? Tenho. Quero que você pense muito bem depois que eu te falar. Só presta atenção no seguinte: eu quero dizer a você, telespectador, uma coisa seríssima. Nós temos aqui um filho que vai realmente fazer uma revelação. Ele vai revelar um segredo pro pai. Realmente arrasador. Infelizmente. Agora, eu queria dizer uma coisa também para você. Você que acompanha o programa, eu sempre gosto de dar oportunidade às pessoas de se dar bem na vida. As pessoas podem se dar bem. Pode haver uma confraternização familiar, tudo pode dar bem. Aí tem pessoas que botam até, às vezes, outras situações na frente. Aí as pessoas, dinheiro não é importante. O dinheiro, em determinado momento, é importante para a saúde, para pagar um plano de saúde, para ter uma forma de se locomover. Às vezes é importante. Eu vejo o caso desse pai que está no desespero, que trabalha com o filho, mas um reclama que o filho no final de semana não fica em casa, já o filho diz que o pai não tem diálogo com ele. É um clima danado. Então presta atenção no que eu vou dizer a você. Nós temos aqui segredos, uma coisa realmente assim, que não dá nem para parar para pensar. Se nós vamos parar para pensar o que tem aqui hoje nesse programa, hoje só tem assuntos fortíssimos. Nós temos que fazer a revelação do pai e filho. Eu estou realmente preocupado com o seu pai, Bruno. Estou muito preocupado com o seu pai. Ele vai ficar bem. Não sei. Tenho certeza. O Regis, olha a cara do Regis, gente. Olha a expressão desse homem. Estou me aguentando aqui, com vontade de dar um tapa no olho do moleque. Vocês estão vendo a expressão dele? Estou me aguentando aqui. Vocês estão vendo a expressão dele? Não estou me aguentando. Não sei nem se ele vai entrar em casa hoje. Eu não sei se ele vai, só vou deixar ele entrar em casa hoje. Você nem imagina o que o teu filho vai te revelar. Eu nem imagino, nem imagino mesmo. Nem imagino. Tá pronto pra fazer a revelação pro seu pai? Tô. Tem certeza? Tenho. Pensa bem, Bruno. É isso mesmo que você quer fazer? Gente, é isso que eu tô fazendo. Ele vai revelar. Agora eu quero silêncio absoluto, olha, pelo amor de Bruno, Deus. Pelo amor de Deus. Silêncio absoluto. Olha. Sempre te criei desde pequenininho, sempre te dei de tudo, sempre tratei você bem. Trabalha comigo há 5 anos, Bruno. Meu Deus do céu, me dá aqui. Mas tô pensando um pouco mais em mim agora. Como pensar em mim, Mauro? Como pensar em mim? Tem que ter um pouco mais de liberdade de respirar. Você tem liberdade, você tem bastante liberdade. Você faz o que você quer da sua vida, rapaz. Eu saio e você reclama. Mas claro que eu reclamo, Bruno. Qual pai que não se preocupa com o filho quando sai à noite? Liberdade que eu tenho. Hã? Atenção, qual é, pai? Atenção. Hoje em dia tá difícil. Bruno, você tá pronto para revelar? Tô. O segredo do Bruno tá dentro dessa caixa. Ele vai revelar agora. Vocês têm ideia do que seja? O que, que um filho pode revelar para o pai que seja tão arrasador, que vai deixar o pai arrasado? Vocês trabalham juntos há quanto tempo? 5 anos. 5 anos. Ele é o seu maior parceiro no trabalho? Meu melhor amigo no trabalho, ele faz de tudo, ele é o cabeça da empresa. Ele é a cabeça da empresa, ele faz de tudo. Ele faz de tudo, nós somos sócios há 5 anos. Mas eu já não aguento mais. Como não aguenta mais, Bruno? Cansado de você me enchendo o saco, como pai. Como enchendo o saco, eu não gosto. O segredo dele tá dentro você, dessa rapaz. Caixa. Eu faço de tudo pra você, pra te agradar. Vamos revelar agora. Vocês têm ideia, auditório? Pelo... Não. Atenção. Bruno, eu vou abrir a caixa. O segredo, infelizmente, tá dentro dessa caixa. Vou abrir a caixa. Já abri a caixa. Atenção. Eu vou mostrar o que tá dentro da caixa. Vocês não vão entender absolutamente nada. Ou vão entender tudo. Relativo. Eu mostro o que está dentro da caixa e você revela o segredo. Olha o estado desse pai, mano. Está muito tenso, hein, doutor? Bastante tenso. Bastante. E não é para menos. Então, quando ele souber o segredo do filho, então é que o bicho vai pegar. É. O segredo é esse. Vocês vão falar, o que, que acontece, João Cléber? Pode revelar o segredo pro seu pai. Atenção. Pai, há 5 meses atrás eu descobri um negócio novo que vai ser bom pra mim. E na nossa área ninguém é insubstituível. Que negócio é esse, Bruno? Assim, agora eu quero ter a minha vida, como você fala. Eu quero ir morar sozinho, quero conquistar minhas coisas sozinhos. E eu tô desfazendo a nossa sociedade.
Como é que é? Tô desfazendo a nossa sociedade. Como é que é, Bruno? É isso mesmo. Você tem certeza disso, Bruno? Tenho. Você tá me atuando pelas costas, Bruno? Você tá me dando uma facada nas costas, Bruno? Você tá dizendo... O seu pai mesmo disse que Bruno, sua cabeça... Bruno, como é que eu vou sobreviver sem você, Bruno? Agora mas eu me não fala. Aguento mais, João. Eu preciso Bruno, respirar. Sabe o que, que é isso? Isso sei, aqui? Sei muito que pelo amor de Deus, Bruno, não faça isso. Esse aqui é pra me tacar na cabeça dele, que esse moleque... Não, não eu criei esse moleque pequeno. Que você vai montar eu o quê? Eu tô investindo meu dinheiro numa franquia de cupcakes. O que é cake, Bruno? O que é cake? Você mexe com computador, esse Bruno? Esse tipo de doce. Você doce, trabalha com computador. O que é ver doce esse computador, doce, Bruno? Pelo amor de Deus, para com isso. É um negócio Bruno, que tá em alta agora. Que tá em alta, Bruno? Você vai me deixar na lona. Vai me dar você um vai me retorno. Deixar na lona? Você tá me dando uma facada pelas costas. Não. Nem sua mãe sabe disso, Bruno. Eu preciso, pai. E como é que vai ser da minha família agora? Como é que eu vou cuidar você da sua irmã? Você vai continuar tocando, você como conhece. Que conhece o quê, Bruno? Ninguém você que faz tudo, você que faz tudo. É você que sempre fez tudo. Eu entrei com o dinheiro e você entrou com a cabeça, Bruno. Você é o cabeça. Mas é agora seus amigos não dá mais, que faz eu não aguento mais. São seus amigos, é as amizades que você não, ninguém anda. Ninguém sabia disso, Bia. Foi a ideia minha você sozinho, tá bem, você revelando agora você. Tá sendo você safado, você tá sendo pilantra. Você não me escutou. Isso é pilantra. Você me deu as costas várias vezes. Isso é pilantra, você tá falando seu pai. Eu tô pensando em mim agora. Tá pensando em você? Eu tô pensando em mim agora. Dando seu pai. Dando seu pai, deixa seu pai de lado. Se dando seu pai, né? Eu vou viver a minha vida. Agora eu vou viver a minha vida. Eu tenho o meu dinheiro. Como é que eu vou ver nosso cliente? Você investindo que manda meu dinheiro tudo nisso. Vai ser bom pra mim seu agora. Seu dinheiro. Quer dizer que eu agora não tenho você valor vai viver pra sua vida, eu vou ver eu a minha. Eu não tenho valor pra você, então. Quer dizer que eu não tenho valor claro pra você. Claro que tem. A tudo partir que eu de sou hoje, a partir de hoje, você não pisa mais na minha casa. Esquece era que isso eu existo. Que eu não queria de esquece você. Que eu existo. Esquece. Você, olha, morreu pra mim. Vou enterrar meu filho aqui hoje, João. E tô enterrando meu filho aqui hoje. Tô enterrando meu filho. Você tá revoltado. Ele acabou comigo. Ele acabou com a minha vida. Ele acabou com a minha vida. Nós estávamos indo muito bem. Você acabou com a minha vida, Bruno. Mas eu tô conseguindo a minha agora. Me esquece. Não me chame mais de pai. Pelo amor de Deus, não me chame mais de pai. Calma. Tá? Doutor, você tá sendo muito radical. Você acabou com a minha vida. Bruno. É, doutor, você viu o estado? Eu falei que era arrasador pro pai. O pai entrou com dinheiro há 5 anos atrás e a cabeça da empresa é o Bruno. Como é que vai ficar? O que, que o senhor tem a dizer, doutor? Pois é, mas, Regis, veja bem, nem tudo está acabado, porque tem muita gente boa no mercado e honesta também. Você pode conseguir. Mas os clientes já conhecem um ele. Sócio. Ele já está acostumado com os clientes. Eu sei disso, até mas você pode ser uma outra fase. Pode ser uma outra fase. Ele não quer mais, infelizmente. Não tem como, até começar tudo de novo. Já é a idade que eu já estou. Não tem não como. Não desista. Doutor, não é fácil também. Não é fácil, mas ele na, pode na teoria é bom falar, mas na prática, como é que esse homem vai começar um negócio agora com uma pessoa estranha? Ele, o negócio do computador, quem entende é o Bruno. O pai entrou de sócio com a grana. Investiram. Como é que fica agora? A clientada vai lá embaixo, os clientes vão lá embaixo. Eu sei, querido, é só uma fase. Confia nele. Você pode vencer. Você não está bem, eu fiz revelação logo. Vem cá, Regis, vem aqui. Ô, parceirão, vem cá. Calma, não, ele é teu filho, você está nervoso. Mas quem acompanha ele aqui, vai. Não, mas vem cá, vai lá, Regis. Vem cá, vai lá. Pô, eu estou preocupado contigo, cara. Estou preocupado. Bruno. Tudo bem, você tem um direito. Não me aparece em casa hoje. Não, Bruno. Não me aparece em casa hoje. Calma. Não me aparece em casa hoje. Não vai pensar. Não me aparece em casa. A tua roupa vai entregar onde você estiver. A gente tem que conversar direito. Não me aparece em casa. Pelo amor de Deus, não me aparece em casa. Bruno, não considera. Ele tá tenso, tá nervoso. Agora eu disse. Eu preparei, eu falei, não falei, auditor, que era arrasador pro pai. Não é fácil. No fundo, ele quer seu bem. Ele quer seu bem. Eu também quero o bem dele. Eu sei. E você tá procurando seu caminho. Claro. Você é jovem, tá procurando. Agora, você tem que ter preparado o ambiente. Você tem que ter botado pelo menos uma pessoa no teu lugar, visto uma pessoa, não chegar e pá, vou embora, terminar a sociedade. É, arrumado uma solução pra ele também, né? Mas, fala, pode falar. Mas esse ramo hoje em dia tá fácil. Não, eu tenho muitos amigos assim, que é conhecido dele, assim. Ele é conhecido no mercado. Ele é conhecido no mercado, mas você é filho dele, entendeu? Ele quer você, entendeu? Diferente. Ele tem mas não dá, 100%. Realmente não dá Bom, mais. Você tem que seguir tua vida, você é jovem, 22 anos, que Deus te ilumine e sucesso, viu? Obrigado. Que Deus te ilumine. Agora, não considere esse nervosismo do seu pai. E ó, e trata bem seu pai também, viu? Vai com Deus. Gente de Deus, eu não falei que o negócio era sério?